Eu amo doar maquiagem. Esse ano eu doei bastante. Mas eu ainda tenho muitas makes aqui em casa. Muitas. E hoje eu tava fazendo a limpa aqui no meu escritório de make. Inclusive, quem me ajuda é minha irmã. Ela que me ajuda. Ela me ajuda, sim, né? Aqui com tudo aqui, tipo assim. Ela me ajuda a limpar os pincéis. Me ajuda o quê? Organizar as makes. Makes que eu uso, makes que eu não uso. Você vê quando ela pega? Talvez. Hoje, quem vai ter o direito de pegar é você, amiga. Então, já mete o dedo no like. Você gosta de vídeos assim? Você gosta? Mari, doa mais make. Mari, pelo amor de Deus, eu amo maquiagem. Hoje eu vou mostrar pra vocês como tá a situação. E eu também vou doar muitas maquiagens. Eu vou selecionar duas meninas. Porque aqui no YouTube, gente, pelo amor de Deus, é tenso. Eu faço alguma coisa aqui, as pessoas não ficam atentas. Aí de novo acontece de eu ter que ressortear, porque a pessoa não responde o e-mail. Então você vai fazer o seguinte, você vai comentar aqui embaixo. Começa a comentar. Você tem Instagram? Você compartilha lá. Comentou aqui embaixo. Compartilhou lá no Instagram. Entendeu? Falei, eu quero essas makes. Amanhã. Bom, hoje é sábado, amigo. Domingo, sai o resultado. Então vão ser duas ganhadoras ou ganhadores. Vai ser dois ganhadores. Então comenta, eu quero essas makes. Deixa seu e-mail. Por favor, deixa seu e-mail, senão eu fico desesperada. E você já está participando, compartilha lá no Instagram pra eu ver, eu preciso ver que você... É bom que eu te noto lá, eu te fuço, entendeu? Adoro. E é isso, amiga, vamos embora ver a situação. E é claro, eu vou doar bastante make, eu vou doar muito também. Eu vou doar quase todas as minhas makes. É isso, vocês Gente, duas pessoas, final de ano, as pessoas ficam mais benevolentes, mais simpáticas. Para ganhar um kit de make maravilhoso, o que vocês acham? Legal! É, a gente vai selecionar, então 10 pessoas. Gente, a gente simplesmente lavou os pincéis ontem, olha a situação. Lavamos o pincel, já tá secado. Agora a gente vai dar a limpa, e principalmente a limpa, nesse armáriozinho. Esse, tem esse daqui também. Tem esse daqui, ó. Tem muita maquiagem aqui, ó. Ó, tem coisas aqui. Olha aqui, Bela. Isso daqui, olha a quantidade. Uau! Ó, já tem quase 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, olha que maravilhoso. Ai, eu aqui, deixa. Ó, eu vou fazer kit pra todo mundo. Pra 10 pessoas. Eu cato mesmo. Vamos lá, galera. Muitos batons, vão ficar tudo. Vamos pegar aqui os batons também. Pega batom. Pega batom. Yay! Mais aqui. Uau! Gente! Kits de pincéis. Vamos pegar alguns pincéis. Pode pegar esses pincéis aqui, ó. Esses pincéis. Olha, o que é isso aqui? Eu não sei para que isso é. Uma paleta de sombras. Tem outro armário que tem muito mais coisa. Olha o tanto de maquiagem! Socorro! Aí, pega aí, Bela. Ai. Caraca! Cara, é muita coisa! Yeah! Vamos colocar lá. Quantidade de caixa. Nossa, tem que doar todas essas bases. A gente vai abrindo as caixas e tem mais make. Vamos ver essa daqui. Boa! Nossa! Tem muita maquiagem, gente. Vamos doar. Tem tudo. Tem lip tint, tem base, tem batom. Muita coisa. Tem mais aqui, Bela. Gostei, Maia. Todas as caixas estão cheias. Tem essa aqui. Meu Deus! Caraca! Meu Deus! Gente, é muita maquiagem. Olha isso! O tanto que a gente já juntou. E aí? Caraca, é muita maquiagem. Nossa senhora!
Última caixa. Olha o tanto. Oh my God. Fala assim no dado dessa pessoa. Eu estou doando basicamente todas as minhas maquiagens. A gente vai ter que separar em kits, né? Kits. Tem paleta de sombra. Tem até esmalte. Cidade pra tudo, gente. Eu acho que dá mais que 10 pessoas. Vamos tirar todas as maquiagens pra colocar elas tiradas aqui. Pra gente ver a quantidade de maquiagem que dá. Olha isso. Atrás de você tem mais, tá, Bela? Já começa a ficar sem ar. Eu fico sem ar. Socorro, gente! Olha o tanto de coisa. Simplesmente tem um pouco de tudo. Tem esmalte, tem batom, tem máscara, tem base. Olha só a quantidade. É um rio de maquiagem. É muita make. É muita make, mas eu já queria fazer isso tem tempo, de doar várias maquiagens. A maioria das makes aqui eu não usei, tem uma ou outra que eu já usei. Todas aqui são maquiagens que eu tenho certeza que vai fazer diferença na vida de várias pessoas. E eu quero muito poder fazer mais vídeos como esse. Muito, muito, muito mesmo. Gente, eu sei o quanto é difícil a gente querer ter maquiagem, querer se maquiar e às vezes não poder ter como. Eu queria muito poder doar pra todo mundo. Então, por isso que eu tô sempre doando maquiagem. Todo ano, assim, durante o ano inteiro. E você fica ligadinha que também no meu Instagram, essa semana, eu vou fazer um mega, um super. Mas eu precisava de tirar essas makes, porque eu quero muito realizar o sonho de 10 pessoas. Eu quero muito, muito mesmo. Então comenta aqui embaixo, não deixe de compartilhar esse vídeo. É o meu presente de Natal pra vocês. Todos os makes. Olha que delícia. Meu Deus. Olha a quantidade de maquiagem. São 10 ganhadoras. Eu quero muito, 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 muito ver alguém usando essas makes. Ai, eu fico muito animada só de pensar. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E deixe seu like. Se você gosta desse tipo de vídeo, você quer que eu continue fazendo esse tipo de vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. E aí, eu sou amiga, fizemos a limpa, socorro! Não, gente, sério, eu acho que eu nunca fiz uma limpa tão grande. Tipo assim, tem muitas makes. A Isabela me ajudando, a Isabela adora. Adoro. Ela adora, ela já tinha falado assim, Mari, a gente tem que fazer a limpa das maquiagens. E eu recebo muita mensagem, muita, né, Bela? E pronto, temos aqui, amiga. Olha só. Yeah! Olha isso. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não deixe de avaliar, de se inscrever no canal. Beijo e até a próxima. Tchau!